Terminou ontem em Juiz de Fora o Minascom 2018, maior evento da construção civil de Minas Gerais. Pelo segundo ano consecutivo, o evento foi feito fora de Belo Horizonte. Os participantes puderam acompanhar seminários e traçar metas para definir a retomada do crescimento do setor. Vamos ver, balança. A construção civil teve um bom desempenho em Minas Gerais em agosto. Foram contratados 21.936 trabalhadores e demitidos 19.523, um saldo positivo de 2.413 vagas. No mesmo período, em Juiz de Fora, a situação foi diferente, com 369 contratações e 431 demissões, uma redução de 62 postos de trabalho. Mesmo assim, a expectativa é de retomada do crescimento no setor. Tiago é o funcionário mais recente da empresa responsável pela construção desse condomínio, com 7 prédios. O operador de máquinas terminou uma obra no sul de Minas e se mudou para Juiz de Fora há 6 meses. Com indicação da empresa anterior, ele conseguiu rápido outro emprego. Se a pessoa entrar numa empresa assim, sem muita experiência, acho que complica um pouco, né? Porque aqui é uma obra que exige muita atenção, né? Um pouco de experiência também, igual eu estou falando, né? Porque se não tiver, fica meio difícil. Tiago acompanha as oscilações de emprego no setor com preocupação. A gente tem um pouco de medo, né? Porque mesmo a gente tendo um pouco de experiência, eu mesmo já fiquei desempregado um tempo, sabe? Um certo tempo. Mas graças a Deus agora eu consegui, estou firmando aqui, vamos ver. Reinaldo trabalha na mesma construtora há 23 anos. Para se manter por tanto tempo no mercado de trabalho, que tem como característica os contratos temporários, o gerente tem uma estratégia. Responsabilidade, compromisso e está sempre se atualizando. Sempre tentando aprender os mais velhos e tentando passar isso para os mais novos. É isso que mantém aqui tanto tempo. A retomada do crescimento e os rumos que a construção civil deve seguir estão sendo discutidos no Minascom, o maior evento da construção civil de Minas Gerais. Empresários e trabalhadores do setor se dividem entre cerca de 40 palestras e seminários no Congresso Mineiro da Construção. Essa iniciativa é muito importante, valoriza a cidade, valoriza o segmento da construção civil, não só na cidade, mas em toda a região. E outra coisa importante, isso traz expectativa para o empresário. Ele tem mais vontade de investir, ele acredita mais no segmento e isso só traz benefícios. Geraldo é empresário da construção civil e presidente do Sinduscom Minas Gerais. Ele lembra a importância do Minascom para o setor. A nossa meta é criar uma condição de ambiente de negócio que possa sustentável, pavimentado, para que as nossas empresas possam crescer e gerar emprego. Essa é a nossa grande meta no momento. Geraldo aponta a liberação de licenças como o maior desafio da construção. Se a gente conseguir colocar na cabeça dos gestores municipais, dos gestores estaduais, que nós geramos emprego, é a atividade que mais gera emprego a curto prazo. Nós não precisamos de câmbio, não precisamos de importação, de exportação, nada disso. Os produtos estão todos aqui. Se colocar na cabeça dessas pessoas que eles têm que agilizar a liberação de licenças ambientais e de aprovações de projeto, nós temos condições de crescer. Além das palestras, os participantes encontram vários estandes com as novidades no setor. São uniformes, pisos, revestimentos, estruturas metálicas. Entre as curiosidades está o concreto que não absorve água e evita a impermeabilização do solo. Rogério é arquiteto e foi ao Minascom participar da palestra sobre cidades sustentáveis. É importante a gente criar um espaço para debater a cidade que a gente pretende, né, para as próximas gerações, uma cidade sustentável, verde, com trabalho e mobilidade. O evento termina com avaliação positiva do Sebrae. Nós estamos certos de que vale a pena. E a aceitação aqui em Juiz de Fora, a percepção dos participantes tem sido muito boa.